Aí, pessoal, as máquinas trabalhando na pavimentação, né, e duplicação da BR-428, Petrolina, Pernambuco. Estão ali na terraplanagem, né, para fazer a duplicação aqui da BR-428. Chegando aqui na cidade de Petrolina, Pernambuco. Estão fazendo ali uma pavimentação ali, terraplanagem, vão fazer uma vista ali para os loteamentos. Aqui as BR que sai para São José de Belmonte, Recife, Pernambuco, Salgueiro, São Talhada. É demais, Cabrobó, Santa Maria da Boa Vista. E aqui é a chegada da cidade de Petrolina, estado de Pernambuco, Brasil. Fui. Se inscreva no canal e deixe seu joinha.